para mim é boa noite, são 10:30 da noite. Fui finalmente comprar a minha mega árvore de Natal e vou montá-la agora, não é verdade? Comprei finalmente aquela árvore que eu tinha falado que gostava imenso e vou montá-la. Portanto, vamos ver. Bem, entretanto a minha sala está sem ponta, pronto, espero que falta aqui um quadro porque caiu. E entretanto eu vou renovar a minha sala toda. Em breve vocês vão ver. Queres ver bem? Bem, está sempre pronta para ver tudo. Vou mostrar bem. E diz assim, olá. Olá, eu sou a Beni. Diz assim. Eu sou a Beni. Essa é a Beni. A Beni já vai fazer a 2017, a quarta árvore de Natal conosco. Ah não, ela só existe desde 2016. Em 2016, certo? Já terceira árvore de Natal da Beni. Vejam só que belezura. A Beni também quer ver. Queres ver, Beni? Queres espreitar? O que será, Beni? Eu comprei estas luzes de Natal também, número 45 do Jumbo, se vocês quiserem comprar igual, comprei este número 45. É frio ao porto e depois abri isso no fim. É, isto parece meio azul. Eu comprei brancas. Entretanto, não te contei, mas esta árvore era de exposição, era a última. Ah, era? Era, não houve nenhum desconto por isso. Esqueci-me desse pequeno pormenor. Mas ela estava super mal aberta na loja. Por isso eu espero fazer um ótimo trabalho agora aqui em casa. Árvore de Natal. Agora só me falta pôr as luzes. E mesmo assim ela ao vivo é bem mais gira. Buenos dias! Bem, malta, antes de mais, perdoa se peço demais. Deixa eu ver se há algumzinho meu olhar para mim ou não. Bem, onde é que nós estamos no carro? Onde é que nós vamos ao Colombo? Eu vou comprar presentes de Natal e então por isso é que aqui estou. Não! Esta câmera está com assimetria, vou matar alguém. Bem, cheguei ao Colombo. Eu não tenho nada contra o Colombo, eu só odeio sítios com muitas pessoas, então estou muito feliz e o Colombo esteja a meio gás. Também são 9h58, eu não sei que horas é que o Colombo abre. Acho que é agora às 10. Por isso, vamos ver, vou comprar montes de presentes de Natal, vou tentar levar esta câmera comigo. E é isto, estou feliz porque isto ainda não está pronto. Estou no paraíso, isto está vazio. Malta, consegui sobreviver, vocês não estão a perceber. O parque está lotado. Eu acabei de tirar o carro, tipo, ainda nem tinha entrado no carro, já me estavam a perguntar se eu ia sair. Portanto, imaginem, eu estou a sair daqui ao meio-dia, cheguei aqui às 10. Oh my God, imagina isto no fim de semana. Bem, consegui comprar presentes, tipo, aconselho, recomendo muito a passarem, se ainda não passaram, se ainda não têm presentes para toda a gente e queriam dar só uma lembrança. Eu comprei várias lembranças, ainda não sei bem a quem é que vou atribuir cada coisa, mas a área está com ótimas coisinhas giras. Por exemplo, comprei uns difusores daqueles de pauzinhos por 8,90€, houve dois que foram 11€. Comprei também um jarro, que é um termo,
para fazer chá, comprei um conjunto de facas para cortar bolos, também em promoção, tudo em promoção. E depois trouxe também uma mantinha, só que eu agora ainda não sei a quem é que vou dar cada coisa. Mas pronto, assim também é giro porque pronto, fica sempre qualquer coisita. Entretanto, eu não tenho nenhum tripé na câmara. A câmara vai cair a qualquer momento. Bem, já deixei os presentes em casa. Este foi uma das minhas compras de hoje, de mim para mim. Porque também mereço, não é? E depois, quando voltar, talvez faça um vídeo a mostrar as compras antes de embrulhar, para vocês terem também ideias para oferecerem no dia de Natal. E agora vamos para a reunião, porque já é meio-dia e 15. Pronto, that's it. O Gui foi só levar os presentes lá acima. Entretanto, não comprei ainda o presente do Gui, mas pronto, fica a intenção. Gostei muito deste casaquinho, é da Zara. Acho que não tinha. Bem, é a ver sempre que é a altura de Natal. Chegámos agora aqui ao parque de estacionamento do Marquês de Pombal e está o maior caos. Demorámos um bué de tempo a estacionar e pronto, vamos agora finalmente almoçar. Até já! Personalizada para moagem da Fula. Mostra. MS, Mafalda Sampaio. E pronto, saímos agora desta reunião, foi muito fixe. E agora vamos fotografar para Swarovski. Eles têm uma coleção de Natal muito fixe. Vamos tirar umas fotos. Estás tão lindo, meu amor. Tantarará. Depois me dessa câmera para eu guardar. Bem, finalmente já cheguei e vou mostrar aquilo que eu trouxe para oferecer este Natal. Primeiro vou começar por mostrar as coisas para a Madalena. Isto é meu. Eu perdi, não perdi a cabeça também, não comprei assim tanta coisa. Comprei este macacão. Bem, pá! Sinto-me. Comprei este macacão, Gui. Este macacão, que é muito querido. Comprei também 9,12€ e entretanto eu pedi para tirarem os preços todos. Portanto, não vai ser assim tão útil. Mas pronto. Este macacão é muito querido, ele é tipo assim em. É tipo veludo. Depois trouxe esta camisola com umas calças. Trouxe estas calças, eu adoro esta coleção cápsula que a Zara fez de crianças, é espetacular, só que ainda não tem muitos tamanhos para a Madalena. Este é o maior que eles têm, que é o 9-12, mas não é bem este, porque as calças são tipo assim meio, não sei explicar muito bem, mas pronto. Eles têm uma coleção cápsula para 2, 3 anos, já acho que até aos 5 anos, muito, muito gira. A Madalena ainda não tem idade para usar, mas pronto. Depois trouxe esta camisola, que dá sempre imenso jeito. Também 9,12€, já fica. E agora tenho que embrulhar estas coisas todas. E trouxe uma camisola super natalícia. Gui, podes ver? Camisola natalícia que eu trouxe. Eu não sei se isto vai servir, isto é 9,12€ também. Ela tem 7 meses. Mas não, trouxe esta camisolinha assim. Se calhar fica quase como um vestido. Tem este pormenor assim aqui dos pompons. Um amorzinho. Depois trouxe uma coisa que se vocês estiverem a pensar dar presentes tipo a amigos ou assim, isto dá muito, muito jeito, são bodies. Estes bodies são, dizem os dias da semana, são básicos, os bebés têm sempre que usar bodies por baixo de tudo, principalmente agora no inverno. Por isso eu trouxe este conjunto de bodies, são simples. Tem só aqui uma coisa, eu gosto dos bodies lisos por baixo, que é para também não se notar. Com muita roupa, por isso trouxe esta. Tenho este coisinho de bodies, muito giro.
E depois eu achei um amor isto. Gui, podes também ver? Podes vir aqui para termos a tua reação também. Fecha os olhos. Olha só o que eu comprei. É tipo... é mini. Uou, daddy sneakers. Não, deixa-me só a transmitir. São giros, não? São mesmo queridos. Isto ela ainda não vai usar, mas já fica. Eles são assim, são a imitar tipo o género dos Balenciaga, estão a ver? São o máximo. Estes novos géneros de ténis. E espera. E por último comprei estes sapatinhos para ela, podes ver? Não achas tão giros? Não. Gostei mais daqueles. Desculpa, bem, eu adoro estes. São assim cheios de brilhantes. São assim. Tem um monte de brilhantinhos. Já faço um. Estão a ver? Adoro. São mesmo queridos. Pronto. Ainda vai demorar um bocadinho até ela poder passar. E depois, lá na Zara, eles deram, que eu vou aproveitar para fazer já. Pronto, só comprei isto também, não é assim tanta coisa. Mas pronto. Deram-me estas coisas para fazer um brilho. E tu vais me embrulhar e dar à Madalena? Vou embrulhar e dar à Madalena. Vai! Vou pôr aqui ao pé da árvore, a presente dela. Bem, eu depois embrulho, senão não está a ficar gigante. E agora, uma coisa que eu acho que fica sempre bem dar é, tipo, uma lembrança. Quero dar uma, deixar dar uma lembrança. Uma lembrancinha, fica sempre bem. E estava tudo em promoção na área. Então eu trouxe estas caixas. Olha, pronto, esta caixa, isto é aqueles difusores com pauzinhos. Vou abrir um, espero que vocês possam ver. Então, vem assim os pauzinhos e depois vem o próprio perfume. Eu achei muito giro. Estão a ver? Isto é assim, põe-se aqui dentro. Isto custou 8,90€ cada. Portanto, para ficar com uma lembrança, eu acho que resulta muito bem. E pronto. Muito sinceramente, eu ainda não sei a quem em concreto é que eu vou dar estas lembranças, mas eu comprei já para ficar. Então, comprei 4 destes, destes brancos. E depois, este, o perfume disto é super agradável, é tipo muito leve. Acho que não há aquela cena de ai, podem não gostar do perfume, não, porque é muito genérico. Então ficou já. Depois trouxe este também da Aria, que é o Serenity, que eu não vou abrir porque este é mais difícil. Portanto, trouxe estes dois destes e 4 destes. Ofereci-me um presente a mim própria. Finalmente, e finalmente temos um. Estava em promoção, eu tive pago para comprar antes de estar em promoção. E este, a coisa estava em promoção e eu acho uma ótima ideia para se vocês ainda não compraram presentes. Olhem só. É para fazer chá. Eu estava a dizer no outro dia no meu vídeo. Portanto, se alguma tia minha já me comprou, fiquem já a saber que eu já me adiantei. É um termos. Termos que se chama. Mas é boeda pequeno. Não estou a perceber. Tipo, é boeda pequeno. Trouxe este e ficou a 9€, eu custava 15€. Eu comprei hoje e uma vez a sair hoje, por isso, se vocês forem amanhã ou até mesmo hoje, vão encontrar de certeza pelo preço que vos disse. Depois trouxe também, eu ainda não sei se vou ficar com isto para mim, se vou oferecer a alguém, porque isto estava muito jeito e também estava em promoção na área. Comprei quase na área, eu acho que a área tem coisas muito giras e é sempre, fica sempre bem dar uma coisa à área, sei que me faço entender. Tipo, a Área é uma loja fixe, é uma loja boa que fica bem dar um presente da Área, mesmo que seja uma coisa pequenina. Pronto, então trouxe este conjunto de servibolos, esta faca e esta espátula assim. E então, basicamente, isto também acho que custava, acho que era tipo 27€ e comprei por 20€. Depois escrevo aqui, sem entretanto encontrar a fatura. Ainda não sei se vou dar ou se vou ficar com ela para mim. E mais, comprei depois também esta mantinha. Eles lá na Área têm uma coisa muito engraçada, que é uma caixinha, tipo presente, já preparado e tudo, com mantinhas a 9€, a 7€
Esta já eu pedi para tirar em preço, mas acho que esta ficou a 12 euros. E também dá um presente de Natal giro, basta só embrulhar. Entretanto, como está tudo uma loucura de presentes de Natal, eu acabei por não ficar na loja para embrulhar, mas eles têm lá pessoas para embrulhar, eu já não tinha tempo para lá ficar. Então a senhora deu um monte de saquinhos de coisa e eu vou a gravar e está feito. Pronto, e basicamente foi isto que comprei. Eu achava que tinha comprado mais coisas, mas foi só isto. Isto vou já usar para fazer chá, que dá mesmo muito jeito. Este é o primeiro Natal com a Madalena. Estou muito, muito, muito feliz. Vou então agora embrulhar estas coisas todas e pôr ao pé da nossa árvore de Natal. E pronto, vou também embrulhar os outros presentes todos. Depois vou aproveitar para partilhar convosco que a laranjinha está com uma ação muito importante que merece ser partilhada. Portanto, nesta linha natalícia, cada produto que vocês comprarem, 5 euros reverte para a Associação Bebés São João. Portanto, se pudermos todos contribuir, é fantástico. E é sempre bom quando duas marcas fazem este tipo de parcerias e contribuímos todos para uma causa muito fixe. Estão a ver? Estão aqui os sacos. Eles deram-me estes sacos todos. Vou embrulhar isto tudo agora. Portanto, uma outra ideia de presente de Natal é esta caixa que é muito gira, que é da Nespresso. E vejam só, eles enviaram esta caixa e eu amei. Ui, está cheio de nós. Vocês abrem, tem café deste lado, tem café do outro, tem aqui este livrinho. E quando tiram este livrinho, tem ainda baixo estes copos. Portanto, fica mais uma ideia de presente de Natal e só a caixa já faz visto, sabem? É um presente que faz visto. Entretanto, vou abrir aqui um alcalhas deste coisa de este calendário do advento da Rituals, porque ainda não tinha aberto nenhum, só aquele 20. E aqui dentro temos então um creme hidratante de mãos, espetacular. Entretanto, esse bebê acordou, pois foi, que coisa mais boa. Olhem só esta roupinha amorosa, este pijaminha, está ainda um bocadinho grande, mas eu já desisti de comprar as coisas para a Madalena pequenas, portanto compro tudo grande. Isto é da Patachô, é um amor, vou tentar mostrar. E esse bebê já come o quê? Bolacha! Quem é que já come bolacha, Maria? Quem é? Quem é que come bolacha, Maria, bebê? Quem é? Quem é que come bolacha, Maria? Ai, que bom! Coisa mais fofa! É boa essa bolacha? Eles adoram, porque de vez em quando cai. Olhem só as perninhas dela aqui mais. Ela é mesmo pequenina. Ai, que bom! Nothing catches my eye. Vamos agora testar uma mega cena! Vamos testar Kit Kat branco! Oh meu Deus! Nem vão acreditar! Não brincar, isto é bada bom. Eu amo chocolate branco. Essas coisas ainda não podes comer, bebê. Já foi, não é? Não foi o Benny que roubou? Não. Deixa-me mostrar só esta roupinha amorosa. Desculpa, mas eu curto bem este Kit Kat. Olha só esta roupinha mais fofa. Mais fofa deste mundo. É da Patachô, está um bocadinho grande ainda. Mas não é tão querido. Não aguento. É melhor que o casaco está frio, pois é? Já está com um soninho. Tem um soninho. Vamos experimentar. A bebê não, mas a mãe vai experimentar. Bolachas de gengibre! Bebê, não pode estar sempre a dar cookies à Benny.
também vai experimentar isso. Vamos ver se é bom. Que delícia! Essa não pode? Essa não pode. Sem açúcar. Bebê não pode comer açúcar. A mãe vai ficar viva. A mãe vai ficar uma corrida. É, assim não vamos ter duas. Olha, vamos dizer adeus a este vlog. Diga assim: adeus. Adeus. Amanhã vai estar mais vídeos. Hoje ainda voltamos. Foi muito curtinho. Até amanhã mais. Manda um beijinho, manda um beijinho. Isso! Beijinhos então. Próximo Vlogmas! Yeah.